E aí, gurizada, beleza? Porto Alegre, dia 29 de maio de 2023. Ricardo e Marcelo aqui, Porto Alegre, Azenha. A gente está com, hoje, esse Siena 1.6 16 válvulas do Alan. Obrigado aí, Alan, pela confiança mais uma vez. O Alan é cliente aí da oficina já. Ele tem um cadete GSI também, tem vídeo tanto do cadete como do Siena, já tem vídeo. O Alan já fez uma manutenção aí anteriormente. Uma coisa que ele sempre reclamou foi do pedal da embreagem. Foi trocada a embreagem desse carro, mas o pedal continuou pesado. A gente desmontou o cabo, mexeu e ali parecia bom, né? Mas ficou pior ainda. Daí o Alan pediu para trocar o cabo de novo. A gente conseguiu um cabo da Fania. Esse cabo aqui é da tuba. Não deu bom. O cabo da tuba não presta, na real. Não fica bom, é só para emergência. Bom, agora até na mão aqui ele tá bem pesado aqui, se tentar mexer ele, né? Tá. Se bem que agora ele saiu do final, ó. É isso que sacaneia, ó. Agora mexendo aqui, ó. Tá relativamente leve, não tem como saber. Mano, o carro trancava. Já botou um cabo da Fania. Já tá instalado aqui o cabo novo. Lá tá o cabo. Aí resolveu. Outra coisa que o Alan reclamou, de um barulho na frente e atrás, quando passa em buraco. Desse lado aqui dava para ouvir uma batida, um taque bem feio. Já foi trocado o pivô. Agora não sei se foi esse lado ou outro, tem que olhar ali, né? Pivô de balança já foi trocado. Acho que é do outro lado. Esse aqui ainda tá o... Não, já foi trocado. Esse aqui... Eu só não lembro realmente qual que a gente trocou, se foi esse ou o outro. Aqui dá para ver o cabo de embreagem, é o novo. Foi trocado o cabo, o terminal, né? Mas agora voltou o barulho. Voltou não, apareceu o barulho, não sei se era o mesmo, mas tinha uma folga antes. Aí agora então o que a gente fez aqui? A gente começou a andar com o carro, demoramos para descobrir o barulho. Sacudindo o carro, fazia barulho também aqui na frente. E a gente não conseguia achar onde é que era, não tinha nenhuma folga. Mas a gente depois começou a ver que o barulho vinha aqui da torre do amortecedor. Então a gente desmontou o amortecedor. E daí aqui, ó, vou ver se eu consigo pegar agora. Até dá pra ver que tá bem... Chega a estar arriscado aqui. Acho que não vai... Não sei se vocês vão conseguir pegar aqui no vídeo, ó. Não consigo reproduzir o barulho, mas... Ele tem uma folga. Hoje que tá mais frio. E de tanto mexer o amortecedor... Mas ele tem uma folga na haste. Não sei dizer se o amortecedor é original do carro. O carro tem 190 mil quilômetros, 186 mil. Mas aqui é um amortecedor Fiat. Sinceramente, não é difícil o amortecedor aguentar tanto. Ele tem pressão, o amortecedor tem pressão, bem bom de pressão, aliás, ó. É bem bom de pressão. Só que faz barulho, bate, né? Coxim, realmente, o coxim parece ser original Fiat, mas o coxim está bem... Ele está bem arregaçado aqui, essa parte, a borracha dele aqui está bem quebradiça. O rolamento aqui está estourado, ó, estourou para baixo o rolamento. E ele tem um calo, dá para sentir bem aqui. Ele tem um calo aqui bem forte. Ele desceu o rolamento, né? Então vai ser trocado tudo aqui, o Alan já autorizou. Aí só tem que cuidar, né? Esse aqui ainda usa o prato largo, ó. A mola é largona, ó. É um prato largo. Isso aqui reaproveita, né? Porque isso aqui não vem no novo. E na traseira o barulho que faz aparentemente é esse cara aqui, ó. O traseiro foi trocado em algum momento, ó. Tem uma data aqui, 2013, né? Deve ser esse o barulho, também não tem mais nada na traseira aqui do Siena. Aí é aquele básico, né? Quando vê um amortecedor novo tem que dar uma escorvada nele, né? Fazer pressão aqui para ele trabalhar assim. Tirar as bolhas de ar, né? Botar kit novo, né? Batente não tem mais, né? Batente já era. A coifa ainda tá até... Cofap. E dar uma última volta, ver se resolve todos os barulhos aí de suspensão. Um pouquinho, ó. Aqui já é o outro amortecedor do outro lado. A gente reaproveita essa peça aqui, né? Não... Dá para encapar a mola também, mas a mola vai ser reaproveitada também. Aí a gente pega aqui a coifa e o batente. A gente tem que reaproveitar essa peça. Essa peça de baixo aqui é a que vem no amortecedor. A gente tira, né?
Vai encaixar daqui agora. O Marcelo tá montando do outro lado aqui, né? A gente já escorvou bastante com o amortecedor. O que eu achei engraçado é que o amortecedor, para descer, ele desce mais fácil do que o que estava no carro antes, né? A gente está achando que esses amortecedores foram recondicionados, porque é difícil o amortecedor original durar quase 200 mil. Aí, o do outro lado também tem folga na haste. Então agora vem aqui uma arruela. Vem aqui o prato. Agora tem que botar a mola. Vem aqui a mola. A mola. Vem o prato superior da mola. Vem a outra arruela. Tem uma outra arruela aqui. O coxim novo. Opa, o novo, né? Axios. E aí tem mais uma... Cadê? Ah, tá aqui, ó. Aí tem essa bucha espaçadora. Uma arruela e a porca. Tá? Mas só tem que cuidar aqui os coxins tem lado, né? Eles têm lado. Aí com direção hidráulica o ressalto é para frente, direção mecânica inverte. Mas eles têm lado os dois coxins, né? Aí com esse lado aqui ele não é o mesmo coxim, né? É diferente. E era isso, daí fez o test drive agora ver como é que fica. Fechou então, pessoal. O Senna do Alan tá finalizado. Agora sim zerou de barulho. Realmente era o amortecedor que batia. Fiz um test drive agora, tá bem bom. O pessoal pergunta bastante se vale a pena comprar, como é que é a manutenção, né? Realmente tem algumas coisas que são meio caras nesse carro. Correia dentada, cabos de vela, são coisas aí que tem que cuidar aí se for comprar um desse, né? Trocar uma embreagem também, né? Embreagem não é barato em nenhum carro, né? Mas é um motor bom. O que esse motor tinha um problema crônico era no suporte do tensor da correia dentada, que quebrava. Aí ele acabava, a correia pulava e cabeceava a válvula. Então acabou pegando fama aí que motor 16 válvula não presta, tem manutenção cara, porque realmente, se chegar uma correia arrebentar ou pular uma correia dentada dessa, o custo aí para reparar, trocar as 16 válvulas, tudo, é um custo bem considerável, né? Não é que o motor 16 válvulas é ruim, mas tem motor 16 válvulas que a manutenção é barata, tipo o Clio 1.0 16 válvulas, como ele tem um comando só, é bem simples, é um carro com manutenção bem acessível. Tá, não, é um carro que dá pra comprar, mas tem que pesquisar bem, olhar o carro inteiro, né? Esse Senna do Alan é um dos mais inteiros que eu já vi. Pra não dizer o mais inteiro, esse carro é muito inteiro. Até não me lembro agora a história desse carro, de onde é que ele tirou, porque é um carro super inteiro. O carro, se teve alguma colisão, foi muito bem feito, não dá pra ver. Realmente é um carro muito inteiro, tá de parabéns, o Alan cuida muito bem, né? Tá aí. Realmente gastou uma quantia considerável em amortecedor, coxim. Não é barato em nenhum carro, coxim tem que ser marca boa. E coxim bom é caro. O único carro barato é Corsa e Celta, que é barato, coxim, o resto... E o Fiat Uno, né? O Uno antigo. O resto tudo é bem caro, coxim. Coxim bom é meio carinho, tá? É isso aí então, deixa eu ver aqui pra mim. O sol tá bem na minha cara agora. Então tá, obrigado aí que você tá assistindo. Obrigado ao Alan, o filho dele. Desculpa se eu sou o filho do Alan. Na verdade, o Senna, na verdade, do filho do Alan, né? O Alan tem o cadete. Obrigado a vocês aí pela confiança. Obrigado por você estar assistindo. Se quiser, já deixa um gostei no vídeo, se inscreve no canal que não é inscrito. Se quiser fazer uma adição conosco, é só entrar em contato por WhatsApp, meu telefone. A gente combina o dia e deixa o carro zero, beleza? Feito então, aquele abraço.